Vai pra lá. Aí, ó. Dá um alicate, tá? Ah, tá. Nossa, ela é muito linda. Deixa eu tirar foto dela. É muito capricho da natureza. Ai, olha. Onde a gente imaginaria fazer perfeito. Eu tenho a impressão que quando foi fazer o projeto, pegou crianças e eles desenharam e depois eu vi. É uma coisa tão engraçada. Não sei, olha que delicadeza, cheio de pintinhos, meu Deus, que lindo. Isso é Hotel Fazenda Floresta do Lago.